Acabou o pé. Good. Ok. Ok. Very good. Up. Setor! Setor! Você cara aqui, porra! Setor! Você trabalhar, não é brincar. Não tem esse papo, não. Tetó! Esse ali pegou legal. Ó, cheguei. Isso aí, ó. Pra aqueles que falam que cachorro só pega pano, vem aqui no meu lugar aqui. Vem no meu lugar. Vem no lugar, tomei mais uma aqui, ó. Vem no meu lugar aqui. Realmente, ele pegou só pano. Só que ele pegou meu couro junto. Ok. Ok, assim. Ok, free. Good.